Você sabe o que acontece quando uma madeira dessas encosta no casco de um barco? Gente, parece simples, mas é aqui que o destino da embarcação começa a ser selado. Cada furo, cada golpe de martelo tem que ser no ponto certo. Um erro de milímetro pode custar meses de trabalho. O mestre não fala muito, mas o som do prego diz tudo. Essa madeira é a oiticica, dura, pesada e resistente ao tempo. O entabuado aqui tem só 2,5 de espessura, mas segura o peso de um oceano inteiro. Enquanto o fogo sela, o grampo aperta e o barco vai ganhando vida. Por trás dessa estrutura de 10 metros de comprimento tem mais do que madeira e prego galvanizado. Tem história, tem cálculo, tem respeito pela arte naval. E no estaleiro do Mamão, em Campo dos Goitacazes, no Rio de Janeiro, essa tradição continua viva nas mãos do mestre Luiz. Agora me diz, você teria coragem de encarar o mar dentro de uma obra de arte dessas?